galera do Brap! Aqui é o Esteca 135, diretamente de Itapirapuã Paulista. Dá só uma olhada no tempo de hoje. Mais uma vez a largada vai ser debaixo de chuva. 7º trilhão, Itapiralama. Ali as motinhas já estão prontas. Aqui o pessoal já está chegando também, ó. Daqui a pouquinho vai ser a largada, então bora acelerar! Começou cedo, hein? E o paizão do lado ali, só dando assistência. Aí, mano, começou já, hein? Olha, já sai da cidade e entra aqui no mato. Aí sim, ó o terreno molhado. Vixe Maria, tá liso, hein? É hoje que nós vamos fazer trilha. Ó, chovendo, choveu à noite. Tá top. E já tem uma plaquinha ali pra separar, hein? Olha, e piloto. Aí sim, já começou a pimboca doida aqui, mano. Eita doido, olha que liso. Caiu. Tá fechado ainda. Nossa, olha a vista lá no fundo. Tá nublado. Não dá pra ver nada, mas é umas montanhas doidas, hein? Olha. E só tá começando, hein? Imagina o que tá pela frente. Olha que descidinha. Punk, hein? Olha lá embaixo. Será que ela vai subir aquele morrão ali? Tomara, hein? Ó, já começou bem. Esse daqui é 6º Itapiralama, Itapirapuã Paulista, São Paulo. Opa, vai começar o morrão, hein? Olha lá as motos que estão descendo lá. Não sei se aparece no vídeo aí. Lá embaixo, aquele pedaço aqui, ó. Acabei de passar. A Esteca aqui registrou?
Não sei se dá pra aparecer as motos descendo lá a montanha. É ou não é? Junto! Show! Piralama 2019, hein? Tá o creme, é nóis! Ah, tá começando a chegar o resto das motos. Aí ó, serretinha vindo na pressão. Aí sim. Aí ó, rolha de bom sucesso. Ah, vai cair na frente da câmera. Aí ó. Aí ó, Luquinha lá de Bom Sucesso dando trabalho aqui. Agora vai, ai. Opa! Opa! Aí eu aqui! Aí agora tá subindo aí esse caipora, esse morro liso aí. Viu não? Tem um resto lá ainda. Não, mas é que aquele ali foi um negócio bem pensado, assim. Ninguém sabe aparecer no vídeo dele, né? Ah, tá liso! Oh, desculpa aí! Valeu, obrigado! A outra dois tempos. Onde vai? Aqui não? Opa! Roscou! Será? Será? Ô louco! Opa! Vamos descer mais uma vez pra dar uma brincada. Que esse morrinho tá top. Opa! Tá vindo? Aí, ó, tamo aí. Esse é a cara. Ó o Rex lá embaixo. Olha lá, aquele lá embaixo. Ó, acelera, Rex. Olha lá ele vindo. Vai, isso aí. Vai. Aí veio o Rex. Acelerou agora, hein? Ó. Aí, subiu. Boa.
É, o barranquinho aqui tá bem liso, hein? Ali, olha só. O pessoal tá dando uma enroscadinha. Ah, lá embaixo vem vindo mais dois, vamos ver. Tá vindo forte. Ó, ó, opa. Ó, serretinha. Subiu, hein? Opa, vai. Aí sim. Olha. Opa! Tá liso, pegou 50 no chão ali. Ó, tesão. Aô! Força. E aí, tá bom? Nossa, olha lá. Sai do morro, chega no atoleiro. Vixe, mas olha aquilo lá.